Olha, eu achei que tem uma variedade assim enorme de produtos, uma gama imensa. Achei que cada um deles tem um cheirinho bem característico e bem intenso, foi o que me chamou bem a atenção. E é legal que a gente tem um produto de cada tipo para usar em dias que o cabelo também tá com aquele humor, né? Então, o dia que ele tá um pouquinho mais oleoso, a gente tem uma opção. O dia que ele tá precisando de uma hidratação, também tem. Olha, adorei. E toda a experiência que vocês proporcionaram, assim, foi incrível pela parte também da gente poder vivenciar. Então, assim, não é simplesmente apresentar um produto. Então, assim, a gente conseguiu mesmo sentir como que foi feito o desenvolvimento e tudo mais. A conversa com o presidente, com o Itamar, também foi incrível. Foi um bate-papo muito gostoso. Eu gostei muito do lançamento, eu achei interessante, porque as brasileiras fazem isso, todo mundo troca muito de shampoo, e eu achei legal que dá pra trocar as linhas, sabe, os produtos entre eles mesmos, então o shampoo de um, condicionador de outro. É um lançamento que vem de encontro com a nossa necessidade de estar sempre mudando. Tem pra todo mundo, tem pro nosso humor, não é só pro tipo de cabelo, então ter pensado nisso, acho que foi uma grande sacada, essa constante mudança nossa da mulher. Inclusive até um shampoo para aqueles dias, pra gente ficar mais zen. Ah, e meu preferido é o bergamota, limão siciliano e kiwi. Por enquanto, ainda tenho muitos pra testar. Eu amei o lançamento, eu acho muito legal isso da gente poder meio que inventar em casa qual que a gente vai usar, misturar mesmo o condicionador de um ingrediente, o shampoo de outro. Meu preferido foi o de erva doce, porque realmente a gente precisa de uma calma assim quando a gente está nos dias mais difíceis, não só naquele período. O conceito em si tá super legal e o cheirinho tá maravilhoso de todos, eu até quero todos. Eu adorei o cheirinho de erva doce, tô louca para usar em casa, gostei muito, achei muito diferente, eu sou apaixonada por erva doce.